Olha aí, rapaz! Chegou cedo, rapaz! Pipoca! Desejo! Vou cortar! Vai pregar não, mas só uma coisa. Fala! Os 15 tons, fala! Fala aí! Ele vai falar! Aquele discurso lá que você quer falar? Ele disse que é a semana todinha de aniversário. Graças a Deus. Vai. Que Deus me conhecer pessoas maravilhosas igual vocês. Obrigado. Me colocar no meu caminho, né? Obrigado. Mentira. Toda a minha vida, eu nunca tive uma festa dessa. Eita, mano. Não, mano. Se começou domingo. Vai terminar domingo. Ganhou 1.500 do dente. Foi mesmo, viu, mano? Primeiramente a Deus, né? A Deus e tudo. E também por Deus ter colocado essa pessoa aqui. Beijinho, viu? De novo! De língua! Pelo amor de Deus! Só no par!